O Rio Xingu abriga a maior hidrelétrica 100% brasileira. Estamos falando da usina de Belo Monte, que entrou em plena operação esta semana. É mais energia limpa, que deve atender 60 milhões de brasileiros. Mas o compromisso é também com a sustentabilidade da região. Para compensar o impacto ao meio ambiente, estão sendo investidos recursos em projetos de saúde, educação e saneamento. A reportagem de Gabriela Noronha. Com 1,8 mil quilômetros de extensão, as águas do Xingu hoje são a força motriz para a geração de energia da usina de Belo Monte. E para diminuir os impactos socioambientais na região, a Norte Energia, empresa responsável pela usina, vem desenvolvendo algumas ações. E a nossa equipe navegou no Xingu para saber mais sobre essas iniciativas. Logo à margem direita do rio, encontramos o sistema de transposição. O serviço é gratuito e tem a capacidade para transportar embarcações de até 35 toneladas entre os dois lados do rio. Sem o sistema de transposição, as embarcações não iam conseguir trafegar neste trecho do rio, onde fica a barragem de Pimental, que é a principal da usina hidrelétrica de Belo Monte. Desde que entrou em funcionamento, o sistema de transposição já permitiu a travessia de mais de 148 mil pessoas e cerca de 43 mil embarcações. Funciona. 24 horas por dia. Se você passar aqui à noite, você vai ter alguém de manhã à tarde, domingo, feriado, todos os dias. Você mantendo a navegação, você mantém a relação social, o escoamento da produção, né, e uma série de outras questões que o rio oferece para a população. Continuando pelas margens do Xingu, encontramos a casa de Antônio, que acaba de receber a visita de profissionais do Programa de Controle da Malária. A ação é financiada pela Norte Energia, em parceria com o Estado do Pará e municípios. Acabou aqui, acabou mesmo a malária na nossa região aqui de Altamira. Todas essas ações fazem parte do projeto ambiental da Belo Monte, que traz mais de 110 programas voltados ao desenvolvimento e à qualidade de vida nas comunidades da região. Altamira é a cidade mais populosa do entorno da hidrelétrica e foi o município que recebeu o maior investimento. Mais de 1 bilhão e 500 milhões de reais já foram investidos aqui em obras como a ampliação do sistema de abastecimento de água e a construção do sistema de esgotamento sanitário. Em função da Belo Monte, a empresa responsável pela usina também construiu 5 novos bairros na área urbana de Altamira. Cerca de 3.800 famílias que antes moravam em palafitas, hoje residem em casas de 63 metros quadrados. Nesses bairros, a Norte Energia promove ainda cursos profissionalizantes para a população, que vão desde informática, mecânica de motocicleta e corte e costura. É mais um diferencial para o currículo da gente, no caso, né? Essa oficina veio para melhorar muito a vida do povo aqui. Né? Essa ação, ela é perene, ela é sustentável, né? Estamos aqui, permaneceremos aqui, isso é só o começo.